Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um desenho lindo, um balão de arraiar. Se vocês querem aprender, vem comigo! Thank you.
Então ficou assim, gente, o desenho. Olha que lindo que ficou e é bem fácil de fazer, vocês viram, né? Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like aqui embaixo, comenta que vocês estão gostando desse tipo de vídeo. Compartilhe esse vídeo em todas as suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijoca. Tchau, tchau.